Olá, amantes de tecnologia e sobrevivencialistas. Vim mostrar isso para vocês, isto. Mas o que é isto? Isto é minha carteira. Mas eu acho que é o mais interessante que eu quero mostrar para vocês são essas duas ferramentazinhas aqui. A primeira ferramentazinha que eu vou mostrar para você é essa faca sobrevivencialista, muito legal. Aqui vocês podem ver aqui, ó, tem uma trava. Eu giro ela aqui, ó, desdobro, tá? Lâmina com menos de 10 centímetros, permitido no estado de Minas Gerais, tá bom? Não é contra a lei. É uma faca sobrevivencialista, extremamente afiada. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Ó, segurar aqui, ó. Pegar do outro lado, né? Ó. Extremamente afiada. E além dessa faquinha aqui, temos essa ferramenta aqui que eu vi num site russo, é a PRT. Aqui engraçado, ó, que eu achei legal, que eu vi em muitos filmes. Isso aqui é o espaçamento SOS, 3 pontinhos, traço, traço, 3 pontinhos. Então lá, o do Help também, ó, que é bem legal, ensinando fazendo código Morse. Você tem uma régua de unidade de medida aqui, abridor de garrafas, chave de fenda, Phillips, outro abridor aqui, né, chaves compostas em Excel. Então tem várias ferramentas, lúpula solar, e também temos uma faca, né? Não poder deixar de notar, né? Ela é extremamente afiada também. Então, isso tudo aqui eu paguei $1, tá? Em cada uma dessas ferramentas. E eu posso levar ela dentro da carteira. Aqui, ó. Ela simplesmente super fácil, sabe? Você tá montando ela aqui. Vou botar aqui do outro lado. Tá? Carteira de couro aqui, né? Então assim, fácil, maneiro. É isso, gente. Ferramenta sobrevivencialismo. Isso é o futuro. Tá bom? Vou deixar os links nas descrições do site para vocês estarem comprando, tá bom? E também vou estar passando para vocês outras ferramentas futuramente. Até mais. Obrigado por assistir o canal da Eike Peterson. Por favor, deixe seu curtir e o seu like, que é muito importante para nós, tá bom? E tenham um excelente dia e uma excelente semana para todos vocês.